Por muito tempo eu só enxerguei as lágrimas, as páginas rasgadas da minha trajetória, os capítulos que eu queria esquecer e as perguntas sem resposta da memória. Eu olhava para trás tentando entender porque alguns sonhos precisaram morrer, sem perceber que havia uma mão escrevendo, mesmo quando eu estava sofrendo. Cada silêncio que eu chamei de abandono era um cuidado que eu ainda não podia ver. Cada porta fechada que tanto me feriu estava me protegendo sem eu perceber. Hoje eu releio os dias mais difíceis com os olhos de quem aprendeu a confiar, e encontro sinais do teu amor escondidos em lugares onde eu só sabia chorar. O que parecia apenas dor guardava sementes do teu amor, e aos poucos comecei a enxergar que o Senhor estava lá. Entre as linhas da dor o Senhor escreveu. Quando eu pensei que tudo se perdeu, em cada lágrima havia um propósito maior, e em cada queda o cuidado do Senhor. Era só o começo do teu plano especial. Se eu pudesse voltar aos dias mais escuros, talvez dissesse ao meu coração ferido: calma, você ainda não conhece o final da história, porque Deus continua escrevendo, mesmo quando a página está molhada pelas lágrimas. Entre as linhas da dor o Senhor escreveu. Quando eu pensei que tudo se perdeu, em cada lágrima havia um propósito maior, em cada queda o cuidado do Senhor. Entre as linhas da dor eu posso ver a graça costurando o que tentou se romper, e aquilo que eu chamava de final era só o começo do teu plano especial. As páginas ainda estão abertas e o autor ainda está escrevendo. Hoje eu entendo, até a dor fazia parte da carta que o céu estava me enviando. Eu pensava que um dia tomaria coragem pra te procurar de novo pelo caminho, mas hoje, olhando tudo que vivi, percebo que nunca caminhei sozinha. Houve sinais espalhados pela estrada, pequenas luzes em meio à escuridão, coincidências que agora eu entendo eram respostas alcançando meu coração. Quando eu chorava sem saber porquê, uma palavra chegava pra me fortalecer. Quando eu dizia que não conseguia mais, algo dentro de mim encontrava paz. Eu achava que estava
te buscando, mas era o teu amor me encontrando primeiro. Em cada detalhe que passou despercebido, o céu já estava me chamando de volta ao abrigo. Antes da minha oração subir, teu cuidado já estava aqui. E quanto mais eu olho pra trás, mais consigo perceber. O céu me encontrou primeiro, antes do meu grito chegar por inteiro. Quando eu me perdi na direção, teu amor já conhecia o caminho do meu coração. O céu me encontrou primeiro, antes da minha fé voltar por inteiro. E hoje eu sei que nunca foi o meu esforço, foi tua graça correndo ao meu encontro. Quantas vezes eu chamei de acaso aquilo que era cuidado? Quantas vezes eu pensei estar esquecida, enquanto o Senhor escrevia a minha saída. Agora eu entendo, não fui eu quem iniciou essa volta, foi o teu amor. O céu me encontrou primeiro, antes do meu grito chegar por inteiro. Quando eu me perdi na direção, teu amor já conhecia o caminho do meu coração. O céu me encontrou primeiro, antes da minha fé voltar por inteiro. E hoje eu sei que nunca foi o meu esforço, foi tua graça correndo ao meu encontro. Antes da minha primeira lágrima, o Senhor já tinha preparado o consolo. Eu não encontrei Deus por acaso, foi o amor dele que me encontrou primeiro. Era mais uma noite sem conseguir dormir. O relógio avançava e eu só sabia sentir o peso das perguntas que ninguém respondeu, e o silêncio que tomou conta do peito meu. A cidade lá fora parecia descansar, mas dentro de mim havia um mar para atravessar. Então sentei na beira da cama outra vez, com lágrimas que só o céu talvez visse. Eu não fiz uma oração bonita pra impressionar, só falei com o coração cansado de esperar. Disse: Deus, eu preciso ouvir tua voz, porque já não consigo caminhar tão só. E quando minhas palavras começaram a faltar, uma paz diferente começou a chegar, como quem abraça sem precisar falar. Tua presença encheu aquele lugar. Não veio trovão, nem vento forte, nem algo que chamasse atenção. Veio apenas uma certeza suave, invadindo meu coração. Veio resposta na madrugada, quando minha alma estava cansada, quando pensei que o céu tinha silenciado. Teu amor falou mais alto ao meu lado. Veio resposta na madrugada,
descanso em tuas mãos. Nem sempre a resposta vem do jeito que eu quero, nem sempre acontece no meu tempo, mas naquela noite eu aprendi que resposta também é paz, resposta também é presença, resposta também é saber que Deus continua aqui. Veio resposta na madrugada, quando minha alma estava cansada, quando pensei que o céu tinha silenciado, teu amor falou mais alto ao meu lado. Veio resposta na madrugada, transformando lágrimas em esperança restaurada, e aquilo que parecia não ter solução encontrou descanso em tuas mãos. A noite não mudou de repente, mas eu mudei, porque ouvi o céu no silêncio. Naquela madrugada, Deus não respondeu apenas minha oração, respondeu meu coração. Respondeu meu coração. Era um dia comum, igual a tantos outros. Eu seguia tentando organizar os destroços, mas algo diferente começou a acontecer. Pequenos detalhes que eu não conseguia entender. Uma palavra que ouvi sem procurar, um versículo antigo voltando a lembrar, uma canção tocando exatamente ali, falando tudo aquilo que eu precisava ouvir. Pareciam pedaços de uma conversa esquecida, chegando devagar pra reconstruir minha vida, como cartas espalhadas pelo caminho, provando que eu nunca estive sozinha. Cada sinal carregava o mesmo amor, a mesma voz acalmando minha dor. E quanto mais eu prestava atenção, mais sentia o céu tocar meu coração. Quem
quartinho e eu estava distraída demais pra perceber. Quantas vezes a resposta já estava chegando, enquanto eu perguntava se Deus ainda podia me ouvir. Hoje eu sei, o amor sempre encontra um jeito. Era uma carta sem remetente, mas meu coração reconheceu quem estava presente em cada palavra, em cada direção. Havia amor chegando ao meu coração. Era uma carta sem remetente, mas a graça falava claramente. E aquilo que parecia coincidência pra alguém era Deus cuidando de mim mais uma vez. Não tinha selo, não tinha assinatura, mas eu sabia exatamente quem tinha enviado. Algumas cartas chegam sem remetente, porque o coração já conhece a letra de quem escreveu. Houve dias em que eu me senti invisível, como uma página esquecida num livro antigo. Olhava ao redor e parecia que a vida seguia, enquanto eu permanecia no mesmo abrigo. As promessas demoravam tanto pra chegar, que às vezes eu começava a duvidar se meu nome ainda estava em tuas mãos, ou perdido em meio à multidão. Mas em cada detalhe que o tempo revelou, eu percebi o quanto o Senhor me guardou. Portas fechadas que me protegeram da dor, caminhos interrompidos pelo teu amor. E aquilo que eu chamava de atraso era apenas cuidado em cada passo, porque o céu nunca perdeu de vista a filha que ainda estava na lista. Nem um segundo fui deixada pra trás, nem quando chorei pedindo sinais. E a voz que falou dentro de mim dizia: eu sempre soube onde você estava. Eu não fui esquecida, mesmo quando a esperança parecia perdida. Meu nome continuava escrito em tuas mãos, guardado no teu coração. Eu não fui esquecida, mesmo quando a dor se tornou minha companhia. O céu conhecia cada lágrima que caiu, e nenhuma delas se perdeu. Quantas vezes eu medi o teu amor pelo tempo das respostas. Quantas vezes achei que o silêncio era sinal de ausência. Mas agora eu entendo, o cuidado continuava acontecendo, mesmo quando
em tuas mãos, guardado no teu coração. Eu não fui esquecida, mesmo quando a dor se tornou minha companhia. O céu conhecia cada lágrima que caiu e nenhuma delas se perdeu. Meu nome nunca saiu da tua memória, nem dos teus planos, nem do teu amor. Hoje eu sei, Deus nunca esqueceu o meu nome, nem a história que Ele mesmo começou a escrever. Por muito tempo eu ouvi tantas vozes dizendo quem eu era e quem jamais seria. Carreguei rótulos que a vida me entregou e acreditei em cada mentira que ouvi. Me acostumei a andar sem direção, tentando esconder as falhas do coração. Mas havia um vazio que ninguém preenchia, uma saudade daquilo que sabia. Então numa tarde comum, sem perceber, algo começou a acontecer. Não foi no vento, nem numa multidão, foi dentro da alma, no coração. Como quem reconhece alguém que nunca esqueceu. Ouvi uma voz que atravessou o que aconteceu. Não me chamou pelos meus erros ou pela dor, me chamou pelo nome que nasceu do amor. E naquele instante eu compreendi que o céu sempre soube quem eu era aqui. Mesmo quando eu mesma me perdi, o Senhor me conhecia. Quando Deus falou meu nome, toda vergonha perdeu a força e foi embora. Quando Deus falou meu nome, as correntes do passado não mandavam mais na história. Ele não me chamou de fracasso, não me chamou de derrota. Ele me chamou de filha. Isso mudou tudo à minha volta. Há nomes que o mundo tenta nos dar, baseados nos erros que cometemos. Mas existe um nome que vem do céu, e esse nome não carrega condenação. Carrega propósito, carrega identidade, carrega amor. Quando Deus falou meu nome, toda vergonha perdeu a força e foi embora. Quando Deus falou meu nome, as correntes do passado não mandavam mais na história. Ele não me chamou de fracasso, não me chamou de derrota. Ele me chamou de filha. E isso mudou tudo à minha volta. Eu passei anos tentando me encontrar, até ouvir aquele que sempre soube quem eu era. O dia em que Deus falou meu nome foi o dia em que eu finalmente descobri minha verdadeira identidade.
Eu quase deixei de acreditar quando os dias viraram anos de esperar. As palavras que um dia me sustentaram pareciam tão distantes de se realizar. Vi estações passarem pela minha janela, vi sonhos dormindo dentro da gaveta. E confesso que algumas vezes pensei que o tempo tinha levado o que eu guardei. Mas o céu trabalha onde os olhos não veem, e Deus continua agindo quando ninguém percebe. Cada silêncio escondia um propósito maior, cada demora carregava teu amor. Então aos poucos comecei a notar pequenos sinais voltando a se alinhar, e aquilo que parecia esquecido pelo chão continuava vivo dentro da tua mão. O relógio da terra dizia acabou, mas a voz da promessa não se calou. E no meio da espera eu ouvi: eu não esqueci o que te prometi. Estava apenas esperando o teu tempo, enfim. Hoje eu entendo que esperar não foi perder, foi aprender a confiar sem compreender. Porque as promessas de Deus não envelhecem, não se perdem, não se quebram, não expiram. Elas apenas aguardam o tempo certo. Era a promessa guardada, protegida pelo céu durante a caminhada. Mesmo quando minha fé quase desistiu, o teu cuidado nunca desistiu. Era a promessa guardada, escrita antes mesmo da madrugada. E o que eu pensei que tinha morrido em mim estava apenas esperando o teu tempo, enfim. Não era atraso, era preparação. A promessa continuava viva. O que Deus guarda, o tempo não destrói. Eu achava que o céu falava só no altar, ou quando a igreja inteira começava a cantar. Mas aprendi que Deus também escreve bilhetes nos detalhes que acontecem sem avisar. Numa conversa
conversa simples no meio da rua, numa mensagem chegando na hora mais crua, num abraço que veio quando eu quis desistir. Havia algo maior tentando me atingir. Uma senhora que sorriu sem me conhecer, um versículo aberto que eu precisava ler, uma canção tocando exatamente ali, falando tudo aquilo que eu não consegui ouvir. E quanto mais eu prestava atenção ao redor, mais percebi o teu cuidado, Senhor. Como cartas chegando em diferentes mãos, mas todas encontrando meu coração. Não eram coincidências espalhadas pelo chão, eram respostas viajando em cada direção. E aos poucos eu comecei a perceber, o céu estava falando comigo. Era o correio do céu, entregando esperança quando tudo parecia cruel. Chegava em levando cura ao meu coração. Era o correio do céu, trazendo respostas escritas por Deus. E cada carta que a graça enviou me lembrava o quanto o Senhor nunca me abandonou. Eu passei tanto tempo esperando algo grandioso, que quase não percebi os milagres silenciosos. Mas Deus não fala apenas nos montes, também fala nos corredores da vida, nas pequenas gentilezas, nos encontros improváveis, nos detalhes que parecem comuns. Era o correio do céu, entregando esperança quando tudo parecia cruel. Chegava em palavras, gestos e oração, levando cura ao meu coração. Era o correio do céu, trazendo respostas escritas por Deus. E cada carta que a graça enviou me lembrava o quanto o Senhor nunca me abandonou. Hoje eu sei, o céu nunca esteve em silêncio. Eu só precisava aprender a ler as cartas. Deus encontrou mil maneiras de falar comigo, enquanto eu achava que estava sozinha. Quantas vezes o Senhor falou comigo e eu estava ocupada demais pra ouvir, correndo atrás de respostas distantes, sem perceber o que estava bem aqui. Havia sinais espalhados pelo caminho, pequenas cartas deixadas pelo amor, mas meus olhos estavam presos à dor. Eu não enxergava o teu favor. Lembro
de promessas que eu deixei guardadas, versículos marcados em páginas dobradas, canções que tocavam exatamente pra mim. Mas eu pensava que era apenas o acaso, enfim. Hoje, relendo os capítulos da minha história, consigo ver tua mão em cada memória, e aquilo que parecia silêncio do céu era o teu cuidado escrito em papel. Eu perguntava: Deus, onde estás? Enquanto tu falavas por todos os lados, e agora olhando para trás, eu consigo entender. Eram cartas que eu não lia, mensagens de amor chegando todo dia, o céu tentando alcançar meu coração, mesmo em meio à confusão. Eram cartas que eu não lia, respostas chegando onde eu não percebia, e hoje eu sei que nunca faltou direção. Eu só precisava prestar atenção. Talvez o maior milagre não tenha sido a resposta. Talvez tenha sido abrir os olhos e perceber que Deus sempre esteve falando nas páginas, nas pessoas, nas lembranças e as promessas, e até nas lágrimas. Eram cartas que eu não lia, mensagens de amor chegando todo dia, o céu tentando alcançar meu coração, mesmo em meio à confusão. Eram cartas que eu não lia, respostas chegando onde eu não percebia, e hoje eu sei que nunca faltou direção. Eu só precisava prestar atenção. As cartas sempre estiveram aqui. Foi meu coração que demorou para abrir. Quando aprendi a ler os sinais da graça, descobri que Deus nunca deixou uma única mensagem sem enviar. Por muito tempo eu tentei esconder as páginas da minha vida que doíam reler, capítulos marcados por lágrimas e solidão, palavras borradas pela decepção. Achei que algumas histórias deveriam terminar, que certos erros jamais iriam me deixar. Mas o autor da minha vida não desistiu de escrever, nem quando eu mesma deixei de acreditar em mim. O que eu chamava de ruínas e fracassos, o Senhor transformava em novos traços, e cada página que parecia perdida recebia novamente sentido e vida. Porque a graça não rasga a história passada, ela escreve redenção sobre a página marcada, e aquilo que parecia não ter mais valor foi alcançado pelo teu amor. Nem
restaurada pelas tuas mãos. Hoje eu não tenho vergonha das páginas antigas, porque elas mostram o quanto o Senhor me amou. Não escondem minhas quedas, revela a tua fidelidade. Não exaltam meus erros, exaltam a tua graça. Foi a tinta da graça, escrevendo que a dor quase apagava. Foi a tinta da graça, transformando feridas em testemunhos da jornada. Onde havia medo, nasceu esperança. Onde havia culpa, floresceu confiança. E a história que eu pensei ter perdido no chão foi restaurada pelas tuas mãos. O livro continua aberto e a graça continua escrevendo. Quando entreguei minha história a Deus, descobri que a tinta da graça escreve finais que a dor nunca conseguiria imaginar. Eu me lembro das noites em que chorei, dos dias em que quase abandonei as promessas que o Senhor colocou em minhas mãos, quando tudo parecia apenas ilusão. O vento soprava contra a direção e a dúvida morava no meu coração. Mas mesmo sem entender o que estava por vir, algo dentro de mim insistia em seguir. Vi muitos sonhos caírem pelo chão, vi portas fecharem sem explicação. Mas cada vez que pensei que era o final, o teu amor escrevia um novo sinal. Hoje eu olho para trás emocionada e vejo tua mão em toda a caminhada. Aquilo que o medo tentou derrubar foi sustentado pelo teu olhar. Tudo ao redor. Eu pensei que algumas promessas tinham morrido, mas estavam apenas criando raízes. Eu pensei que o silêncio era abandono, mas era preparação. Eu pensei que estava esperando por Deus, quando
Deus preparando tudo para mim. Ainda está de pé tudo aquilo que o Senhor prometeu. Ainda está de pé, nem a dor conseguiu apagar o que Deus escreveu. Ainda está de pé a esperança que nasceu da tua voz. Ainda está de pé porque tua fidelidade foi maior que tudo ao redor. Ainda está de pé meu chamado, minha fé, meu propósito, meu testemunho, porque foi o Senhor quem sustentou. O vento passou, a tempestade passou, mas a promessa permaneceu. Se Deus escreveu, continua de pé. Se Deus prometeu, continua vivo. Hoje eu reli capítulos que quase abandonei, páginas que um dia chorei quando encontrei, histórias que pareciam não fazer sentido, mas que agora revelam tudo que foi vivido. Cada estrada, cada espera, cada oração, cada silêncio que marcou meu coração, agora forma uma canção que consigo entender, porque o Senhor estava em cada amanhecer. Eu pensava que o céu tinha se calado enquanto eu caminhava por um vale fechado, mas olhando para trás consigo perceber que nunca houve um dia sem o teu mover. Em promessas, encontros e sinais gentes, e aquilo que eu chamava de coincidência era o teu amor cuidando da minha existência. Hoje as peças finalmente se encaixaram, as perguntas sem resposta se encontraram, e a verdade que invade o meu coração é mais forte que qualquer explicação. Foram cartas que o céu nunca parou de enviar, mesmo quando eu deixei de acreditar. Foram cartas de amor, cuidado e direção, guardando cada pedaço do meu coração. Foram cartas que o céu nunca parou de enviar, mesmo quando eu não conseguia enxergar. E agora eu sei que nunca caminhei só, porque tua graça sempre esteve ao meu redor. Se eu pudesse falar com aquela mulher do começo da história, aquela que chorava sem entender, eu diria:
Continue caminhando, continue acreditando, continue ouvindo, porque Deus está falando, mesmo quando parece silêncio, porque o amor verdadeiro nunca para de escrever. Foram cartas que o céu nunca parou de enviar, mesmo quando eu deixei de acreditar. Foram cartas de amor, cuidado e direção, guardando cada pedaço do meu coração. Foram cartas que o céu nunca parou de enviar, mesmo quando eu não conseguia enxergar. E agora eu sei que nunca caminhei só, porque tua graça sempre esteve ao meu redor. Foram cartas nas lágrimas, foram cartas nas promessas, foram cartas nas madrugadas, foram cartas nas respostas, e em cada página da minha vida havia uma assinatura: o amor de Deus. As cartas continuam chegando, a história continua sendo escrita, e o autor continua presente. Eu finalmente aprendi a ler o amor. Às vezes pensamos que Deus está em silêncio, mas quando olhamos para trás, descobrimos que o céu nunca parou de enviar cartas de amor, cuidado e direção. Pai, obrigado por cada carta que eu não vi, por cada resposta que eu não percebi, e por cada vez que o Senhor falou comigo mesmo, quando eu achava que estava em silêncio.